The Peak is Hey, amigos! Sejam bem-vindos a mais um podcast do On The Clock. Eu sou o Felipe Vieira e nesse momento eu estou derretendo porque o calor tá de matar, já diria o poeta. O calor tá de matar e na Praia da Barra, uma mó... Não, mas aqui em Jaraguá também. Só que Jaraguá é tipo uma experiência Josh Allen. 35, 36 graus hoje, amanhã... No sábado a previsão é máxima de 20, então é isso. Você para de falar mal de Josh Allen. Não, e da sua inconsistência, porque neste momento ele está extremamente consistente. Eu só disse que é seu hate não passará. Tá? Muito louca. É eu que sou o maior defensor de Josh Allen neste Brasil, não deixarei você fazer isso. Exatamente, de Drew Brees também. Não deixarei você falar mal do bracinho de Drew Brees. Aliás, hein? Que escolha para MVP que foi seu voto. Minha Nossa Senhora! Sabe aquele do... Eu já estraguei a minha escolha de Defensive Player of the Year também, né? Que era quem? Nick Bosa. Ah, é verdade! Então, assim, a minha boca, ela de um pântano... Eu tenho uma certa fama ser boca de pântano no Panthers Brasil, né? Uhum. E estou trazendo isso para On The Clock agora, com verdade, talvez, esperando que a minha boca de pântano fosse agir mais uma vez. Talvez, não sei. Deixa em aberto. Talvez. Mas ô boquinha, hein? Você parece aquele personagem do Zorra Total, que uhum. Um olhão grande. O Zeca Pimenteiro. Isso, eu queria tanto isso e aí quebrava. Ai. Então, tem isso. Mas, cara... Vamos lá, Davis. Vamos nos comentários, né? Vamos nos comentários. Hoje temos os comentários que nós não falamos no podcast Pro também, né? Uhum. Então, vamos falar hoje, vamos ler hoje. É, temos semana aí do college. Na semana 4 tivemos coisas interessantes. Semana 5 teremos jogos bons. Então, falaremos sobre essas partidas. É, mais algumas notícias rápidas. Né? Paulson Adebo, cornerback de Stanford, se declarou para o draft e deu opt-out na temporada. Então, o cornerback de Stanford se declarou para o draft e deu opt-out na temporada. Então, não joga os poucos jogos aí que devem ter na Pac-12. Que mais? Micah Parsons falou que não volta. Não, ele já tinha dado opt-out e falou, ok, não vou voltar mesmo, é isso mesmo. Se quiser, você me drafta com o tape que eu já coloquei. Draft, e tá tudo draft, bem. Draft. É, tem problema nenhum. Tem problema nenhum. Tem também notícia da NFL, né? Tem aí, e da NFL. Tem inovações caras aí acontecendo e tal. Marlon Humphrey, 98,5 milhões, 5 anos. É a extensão dele, né? É a extensão, né? É, vai começar a contar a partir de quando? Você já dois... tem... É, ele tinha 2020, 2021, 2022 conta. Então vai aí. 2022. Tá sendo inteligente essas extensões, né, cara? Estão usando até o quinto ano aí como dá. E porque a gente não via tanto isso, né? A gente via os caras renovando e o contrato começando a valer no momento. É uma tendência nova aí da liga se tornar mais comum usar até o quinto ano aí do cara e depois sim entrar o dinheiro, né? Uhum. É, porque daí você aproveita, você faz um... Toma lá da cara, né? Fala, ó, meu amigo, você já garante seu dinheiro, só que eu consigo aproveitar aqui a parte boa do seu contrato de novato, sabe? É, garante rapidinho. E assim, o cara garante o emprego por mais tempo também, né? Sim. Tá, sim. Eu vou ler os comentários aqui, então. É, vou começar aqui com o Schneider, nosso brother Schneider. Vamos lá, né? Semana 3 da NFL já é começar a draft season. Lado positivo de ser torcedor dos Giants. Draft season começa junto com a temporada. É, errado não tá, né? É bom que você já
já começa a criar ilusões rápido. Errado não tá, né? É! É bom que você já começa a criar ilusões rápido, né? Eu, por exemplo, já me iludi aí e já vi que me iludi à toa com Trevor Lawrence, Justin... Vamos ver. O que o destino me reserva? Nosso Tedão vai garantir aquele 7-9. É. Show. O 6-10 é pior, hein? O 6-10 é pior. Não, porque... 7-9 é muito pior. Não, cara, porque o 7-9 esse ano dá pra ir pra playoff com 7. É verdade. Agora, o 6-10, ele é um miserável, que não te deixa ver um joguinho em janeiro e ainda te faz ficar ali naquele limbo, assim, sabe? Sabe aquele limbo que não tem nenhum jogador de posição que o time precisa? Aí você já pensa, não, mas era melhor trocar pra baixo. Putz, mas ninguém trocar pra baixo pra pegar uma escolha extra de segunda rodada, uma de terceira do ano que vem, tipo, essas coisas que... É. Mas se você na Bridgewater está em seu melhor momento da carreira... Quer dizer muito também. não quer dizer muito, mas é curioso, porque foram total aí de 2 touchdowns na temporada até agora. Então, melhor momento da carreira sobre Ted Bridgewater. Olha, com 2 touchdowns e 2 interceptações. Diz muito sobre Diz muito sobre a carreira dele. Até gosto do Ted Bridgewater, acho ele um cara legal e tal, mas... Menos, né, gente? Menos. O Aquiles, ele mandou até por e-mail aqui uma pergunta, mas acho que a gente respondeu no da semana passada, que o Daniel Jones... Existem torcedores que defendem e argumentam que Daniel Jones não é o maior problema hoje e que os Giants precisam de um time que ele jogue. Eu acredito nessa hipótese, passar um talento como Trevor Lawrence ou Justin Fields seria uma insanidade absurda, mas ele gostaria de saber a nossa opinião. Bom, eu vou dar a minha opinião, não sei se o Felipe concorda com ela. Eu não vejo o Daniel Jones tendo teto comparado com o Jones, sabe? Uhum. Acho que depois de 2 temporadas, se ele não tiver feito bastante coisa nesse ano a ponto de provar que eu posso confiar nele, eu não passaria nenhum dos dois por ele. Eu iria atrás de um dos dois se eu tivesse a oportunidade. Agora, não sei o que o Felipe faria. Certamente pegaria Trevor Lawrence ou Justin Fields. Nesse momento, se eu sou Washington, eu faria isso. Sim. O Dwayne Haskins não tá jogando bem. Jets, você também passa. Você também passa o Darnold. Cleveland. Também, eu também. Será? Vamos eu passo. Eu vou esperar um pouquinho mais pra ver. Eu te digo agora que passaria com tranquilidade Baker Mayfield pra alguma outra franquia. Certamente ele ainda tem um valor considerável. Então, tem esse ponto. Você consegue, no Baker você consegue ganhar alguma coisa, né? Sim. Coisa que no Darnold hoje você vai ganhar muito pouco. Uhum. Considerável. Então, tem esse ponto. Você consegue, no Baker você consegue ganhar alguma coisa, né? Sim. Coisa que no Darnold hoje você vai ganhar muito pouco. Uhum. Darnold. Sendo bem sincero, de todos os times que não tem vitória ainda, e daí tem Atlanta, Giants, Minnesota, Denver. Você passaria o Locke? Não, de jeito nenhum. Ah, o quê? Passar o Locke? Passaria o Locke pra frente, claro. Isso, pra frente, é. Sim. Tá. Sem dúvida. E assim, te digo mais, cara. Em Denver existe um burburinho muito grande se o Locke não voltar bem quanto a isso, porque, querendo ou não, o Locke é uma escolha de segunda rodada. Denver não vai ter perdido uma escolha. Quantas escolhas 44 do draft se perdem? É isso, entende? Uhum. Porque o General Manager, se ele perde uma escolha número 5... ele vai tentar com ela por mais tempo, porque é a escolha dele, é o emprego dele, né? Mas é uma escolha 44. Mal, não se desenvolver, eu acho que Denver é um forte postulante. Eu acho que muito mais a Trevor Lawrence que Justin Fields, conhecendo o perfil do General Manager de Denver, tá? Muito mais a Trevor Lawrence que Justin Fields. Não estou dizendo que pode chegar lá no momento e rolar uma paixão por Justin Fields e tal, aí eu não sei. Mas Trevor Lawrence é mais o perfil de Denver. Aí, pra ir conseguir, que eu não sei se vai ter, né? Porque não sei se Denver vai ficar também no pick 1, 2, 3, né? Então, assim, talvez até Trey Lance, cara. Eu vou te dizer, eu acho que Trey Lance tem um teto bem maior que Drew Locke. Olha, são 8 times que não venceram até agora. Atlanta, eu acho que passaria porque o salário, o contrato do Matt Ryan
Tá amarrado, né? É muito amarrado, não é pouco, não. Não, ali é pegado. Os Dolphins, que na verdade são os Texans, né? Mas a escolha é dos Dolphins. Também não pegaria, porque terá visto, sei lá, 8 jogos de Tua Tagovailoa. Não faz o menor sentido. Talvez até menos. Talvez até menos. Cincinnati, obviamente não, já tem seu quarterback. Ainda mais jogando bem do jeito que tá. Philadelphia Eagles. Olha. Philadelphia Eagles. O contrato do Wentz também é chato. Não é barato de se livrar, não. Mas, vamos lá. 2022. 2021 sem chance, não tem a mínima possibilidade de sair. 2022, uma possível troca ou dispensa, são 24 milhões de dead cap. É alto. Mas eu acho que é possível, sabe? Uhum. Eu acho que é possível. Principalmente se o cap tiver alto, né? Porque 2021 vai ter o problema do cap para todo mundo, né? Vai estar mais baixo. Agora, 2022, pode ser. Aí acaba liberando... É alto. Mas vai liberar 7 milhões. Então, assim, é mais ou menos um 0-0, quase. Acho que ainda sai no lucro, sabe? De cap pelo contrato de novato. Acho que não chega a 7 milhões no ano ali. Mas aí tem um problema lá em Filadélfia. Do mesmo jeito que o Doug Peterson não anda bem com o nosso querido Carson Wentz, ele tem uma relação muito próxima e é muito apoiado pelo dono da franquia. Tá? Então isso tudo pode complicar uma possível saída, né? Vamos ver aí. Os Eagles que estão com um total de um wide receiver no treino de hoje. Vai ser esquisito. Por quem foi o imbecil que escolheu os Eagles com a 12ª escolha na nossa brincadeira de times com maiores vitórias? Cara, eu acho que os Eagles vão tomar um... Não, depois eu falo. É isso, vai chegar o momento ainda. Mas com dois wide receivers, sei lá, jogando... Vai ter que pegar todo mundo do practice squad, né? E aí você já imagina o que vai ser, né? Cara, eu não sei. Eu acho que o do... Que tava treinando hoje, até a practice squad, o único que treinava o wide receiver era o Greg Ward. Greg Ward, que é o único cara que não se machuca em Filadélfia. Exato. Então, assim, são vários times que passariam quarterbacks que tem agora por Trevor ou Justin Fields ou até Trey Lance, na minha opinião. Inclusive Trey Lance, vamos falar daqui a pouco, mas Trey Lance joga nesse final de semana. Joga esse final de semana, né? É verdade. Mas vou continuar, senão a gente não sai do lugar. Isso. Alan Miranda, nosso grande amigo Alan Miranda e Taro. Parabéns pelas pedras cantadas do college. Só vi vocês falando em Mississippi aprontando. A gente já vai falar sobre isso, mas valeu, Itaro. Pô, vocês poderiam explicar o significado de redshirt, sophomore, junior, senior e freshman? Um amigo me perguntou e eu me embolei todo para responder. Vou ser bem rápido, tá? Redshirt, o cara só treina, tá? O cara só treina, é a equipe de treino, tá? Ou se machucou. Ele não joga a temporada. Não joga, tá? Tem algumas regras que até 4 partidas ele pode ser, mas é muito específico. Sim. Mas é freshman, primeiro ano, sophomore, segundo ano, junior, terceiro ano, senior, quarto e último ano. Aí é o que tem, que às vezes as pessoas confundem, é que o cara que é redshirt freshman, não quer dizer que ele tá no primeiro ano dele e ele tá treinando, não. O primeiro ano dele é freshman. Se ele foi redshirted na primeira temporada, repete. Então, ele tá na segunda temporada no college. A primeira ele foi redshirted. A primeira jogando, ele é um freshman. Só que ele é redshirted. Então, é redshirted freshman. Por isso que a gente fala, o cara é true junior. O cara é true sophomore. Quer dizer que do primeiro ano que ele chegou, ele já jogou. Não fez o redshirt. Exatamente. Futuro de Jimmy Garoppolo em São Francisco está ameaçado depois dessa lesão, sabendo que os Niners não vão ter uma pique alta no draft, mas tem bons QBs no mercado ano que vem, como Ken Newton e Dak. Para mim, esqueçam Ken Newton. Ken Newton vai renovar com New England. Eu acho muito pouco provável. Para mim, já deve ter um acordo de cavalheiros. Tipo, ele não vai sair do time que deu oportunidade para ele, jogando com o Bill Belichick, confiou nele.
Então, para mim, minha opinião, esqueçam Ken Newton. Também Deck acho. É um bom nome. Aí, Rodrigo Rico, velho. E assim, Deck por Garópolo, me desculpem, é um upgrade gigante, né? Gigantesco. É. Vocês viram o Joe Thomas no programa The Rock Titan Games? O bicho quebrou uma mesa de concreto com martelo com 3 batidas. Ah, isso aí os caras quebram mesmo, mas também não confio muito nesses martelos e nessas mesas também, não. É meio coisa Chapolin Chaves ali. Tem algum time que possa bater os Packers e os Seahawks hoje na NFC? Diz aí, Felipe, tem algum? Na NFC? Ah, cara, não se pode pensar ainda hoje, completamente. Hoje? Não, não. Não, né? Acho não. Que é os dois estão tão bem, bem à frente hoje. É. Espero que tenham gostado dos arquivos que enviei dos Lions, Cardinals e Patriots. Eu gostei bastante. Estou lendo com calma. Eu mandei para você? Não. Não? Então eu vou mandar. Preciso... Desculpa, Itaro, eu esqueci de mandar pro Felipe. É os playbooks dos Lions, dos Cardinals e dos Patriots. Ah, eu achei que valeu. Eu tinha mandado para você e esqueci. Tá. E vamos aos comentários dos Lions, dos Cardinals e dos Patriots. Ah, eu achei que valeu. Eu tinha mandado para você e esqueci. Tá. E vamos aos comentários do podcast aberto. Nosso grande amigo Jorge Miguel também está conosco há muito tempo aqui prestigiando a gente. Tudo certo, amigos? Bastante empolgado com a volta do college nessas próximas semanas. Big Ten e Pac-12, talvez. Minha pergunta é a seguinte, quais prospectos que deram opt-out da temporada podem ter o estoque mais prejudicado agora que parece que teremos as principais conferências jogando? Na minha opinião, é o Gregory Rousseau, que apesar de jogar numa posição considerada premium, tinha question marks que os outros jogadores. Abraços, Gucks Tigers. Cara, eu vou concordar com ele. Eu acho que o Gregory Rousseau é um cara que, que assim, não convence pra você ir seco nele, sabe? Não é um, dizer, não. Esse um é o prospecto Nick Bosa que você fala, ah, não vai jogar, tudo bem, não tenho nada pra ver a mais nele, tá ótimo. Kenny Sewell, não é. Né, que você olha aí, tá tranquilo, dá pra pegar Micah Parsons, então eu também, então eu concordo com ele. E a última pergunta, o último comentário, salve amigos do Luna 49ers, eu acho que é Felipe Luna. Tudo bem, enfim, SC voltou, passada a primeira rodada, eu gostaria de perguntar algumas coisas. O que acharam do jogo entre Mississippi State e LSU? Dá para empolgar com o ataque Bulldogs com KJ Costello no comando esse ano? O que eu falei para ele aquele dia, depois do jogo? Que as pessoas se empolgariam com KJ Costello. E eu vou te falar uma coisa, Davis. Vou te fazer uma pergunta, na verdade. Diferente que um pouco nesse esquema do Felipe Luna. KJ Costello talvez seja... O melhor quarterback que Mike Leach teve? Ah, talvez sim, cara. Talvez sim. E ele é um dos quarterbacks com mais bolas que tem aí no college football. Ele é um cara bem corajoso. E em Stanford era engraçado porque não permitia, era muito travado. E ele sempre foi um cara que jogou com muita audácia num sistema que era extremamente conservador. Talvez ele seja assim. Eu não acho que ele seja um prospecto de alto nível para o draft. Eu acho que ele não é um prospecto de primeiro dia, nem pensar. Sim. Eu acho que ele é um prospecto que a gente, olhando hoje, terceiro round em diante, tá? Fazendo uma análise por cima. Mas é um ataque interessante de se assistir. É um ataque interessante que precisou de uma rodada para bater o recorde de jardas aéreas da SC. Da SC. SC, desculpa. É, eu concordo. E assim... Pode ficar tranquilo que vem mais por aí. Bem mais. E nesse momento eu não vejo ele como prospecto de primeira rodada, longe disso. Mas eu acho que pode acontecer algo parecido. Não digo que igual, porque seria surreal demais se acontecesse de novo. Mas algo parecido. Eu acho que pode acontecer algo parecido. Não digo que igual, porque seria surreal demais se acontecesse de novo. Mas algo parecido assim com o que aconteceu com o Burrow. Burrow era um cara de meio de dia 3. Né? Quinta rodada, quarta rodada, metade da quarta rodada. Exato. E daí chegou um ataque totalmente diferente em LSU e ele conseguiu jogar muito bem, se colocou numa posição que era inimaginável no começo da temporada do college passado. Falasse ia tomar gargalhada. Yeah. E Haskins foi um pouco meio assim também, né? Não era um quarterback cotado nem pra ir no draft naquele ano. Só que o Haskins eu vejo um pouco diferente, porque ele era um cara novo ainda, né? Sim. Tanto é que ele ainda é mais novo que o Burrow.
E... É, o que eu digo é que muda muito rápido, né? Pode mudar muito rápido. É, ano, as pessoas não dão muita bola, assim, e o cara subiu o estoque dele drasticamente. Não acho que ele vai chegar num ponto de ser primeira pick ou melhor, principalmente pela qualidade da classe. Mas pode ser que ele suba, assim, num ponto que a gente também daria risadas, falasse, ok, Jay Costello vai ser escolhido no top 40. Ah, nem a pau. E tem que tomar cuidado naquela avaliação, tem que tomar cuidado na avaliação para não cair no truque, né? Do quarterback do Mike Leach, do quarterback do Lincoln Riley, que acabam, em alguns momentos, subindo o estoque do quarterback pelo sistema e por tudo que... pela quantidade de jardas e tal. Então tem que fazer uma boa contextualização aí. Ah. Ele pergunta do Bo Nix. Eu acho que o Bo Nix tem potencial, mas o Bo Nix a gente vai falar mais pra frente. Ele não é elegível ainda esse ano. Pro draft. Pode, pode vir a pintar alguma coisa. E ele perguntou sobre a OL de Tennessee contra a South Carolina. Ele viu que o Guarantano passou alguns apuros com pressão vindo do interior da linha. Eu vou falar uma coisa assim. Cara, agora, como é SC versus SC, isso vai acontecer. Tá? Isso vai acontecer. Eu não achei nada demais. Achei normal, assim. Dentro de uma coisa que aconteceu, um pedaço do jogo que a linha teve alguns problemas controlando os stunts ali e tal. Mas South Carolina também sempre tem boas linhas defensivas. E, então eu não me chamou a atenção assim, de um ponto fora da curva. É isso. Então vamos lá, Davis. O que nós tivemos? A gente já falou bastante de KJ Costello. Eu já queria falar dele também. Então, quebrando o recorde aí da SC, né? Primeiro jogo, Mike Leach. Maravilhoso. Agora, a gente falando aí de Mississippi State, LSU. LSU é um time que te preocupou mais do que se imaginava, porque esse ataque de LSU voltou a ser ataque LSU, né? Anêmico. Tipo... Cara, assim, teve um devaneio coletivo na temporada passada, que foi aquele ataque com o Joe Brady, com o Burrow e tantos wide receivers. E agora voltou aquele ataque old school. Sinceramente, o Miles Brennan, que assumiu aí também, já é um senior, um cara que saiu do high school com muito potencial, foi bem recrutado. E o Burrow, dá pra entender porque que ele, sendo um senior, tá começando a sua carreira agora, basicamente, né? Primeiro jogo como titular. Não que ele seja assim, um quarterback tenebroso, horrível e tal, mas do que a gente tá acostumado a ver LSU, esquece, bicho. Esse ano não vai rolar. LSU, pra mim, é hoje o quê? A quarta força dentro da SEC, cara, nessa temporada. E bobeando a quinta, porque perdeu pra Mississippi State. Né? Essa é a verdade. Então, assim, eu vejo Georgia, eu vejo Flórida, eu vejo Alabama bem na frente. Tem Auburn ainda, que pode ser um jogo que é, pra mim, um jogo equilibrado. Esse ataque ficou na mão do Steve Ensminger, né? Que já era coordenador ofensivo antes do Joe Brady, e eles eram co-coordenadores no ano passado. Então o Ensminger cuidava do jogo corrido e o Brady do ataque aéreo. Na verdade, era o ataque do Joe Brady. Então voltou a ser o que era. E eu, assim, cara, eu não vi nada em LSU que me chamasse atenção, que pudesse pensar que o time possa brigar por coisas grandes dentro dessa divisão que é tão complicada. Ainda mais jogando tanto dentro dela, né? O time agora sai de uma carne de pescoço, aí pega a Vanderbilt, pega uma Missouri, mas logo depois já tem Florida e South Carolina, duas em seguidas. E a sequência é muito dura. Florida, South Carolina, Auburn e Alabama, sabe? É uma pancada de quatro jogos seguidos assim, que é bem complicado. Então, o que eu tirei de bom desse jogo aí? Claro, o time também sem Derek Stingley, né? O melhor cornerback do time, quem sabe da NCAA, mas eu tirei muito de bom o Terrence Marshall, que até mandei para você falou que já estava de olho nele, um bom wide receiver. LSU é
prolífica em wide receivers, né? Uhum. Então, gostei do time que me agrada para brigar por coisas grandes, não. Torcida dos Tigers aí, acho que pode tirar o cavalinho da chuva com o Bi, porque essa temporada aí voltou a ser o ataque de LSU que a gente estava acostumado, aparentemente um jogo só, mas não gostei do que vi nessa primeira partida. Do outro lado, você tinha o Mike Leach destruindo, né? E pessoas que falavam que, ah, isso não funciona na SEC. Tá bom. Então tá. O que mais, Davis? Tivemos Sam Ehlinger. Você tá empolgado com o Sam Ehlinger, Davis? Não, eu nunca me empolgo muito, cara. Vou te falar a verdade. Eu acho um excelente quarterback pra college. Eu ia adorar ter ele no meu time se eu fosse treinador. Uhum. Sabe? Porque ele te dá múltiplas oportunidades, e isso no college é muito importante, e usar as pernas no college football é uma coisa para mim muito importante. Eu acho que ele é um cara que te dá múltiplas oportunidades, e isso no college é muito importante, e usar as pernas no college football é uma coisa para mim muito importante. Eu acho que ele é um cara também que no momento decisivo ele cresce, ele aparece bastante. Eu gosto disso, quarterbacks que fazem isso. Mas não é um jogador que me empolga a ponto de eu pensar nele em NFL. É um jogador para também terceira ou quarta rodada em diante, para algum time que rode um sistema exatamente aquilo, sabe? Se você pega ele quando ele tem que fazer uma progressão, alguma coisa, é muito complicado para ele e tal. Mas para a Universidade de Texas é bom, só que Texas não pode pensar em ganhar alguma coisa tomando 56 pontos de Texas Tech, né? É. Teve muito perto de perder o jogo, né? Muito, foi pra overtime, né? É. Tivemos momentos aí que Texas Tech teve 99,8% de chance de vitória pro futuro da temporada. Kyle Pitts, daí. Partidaço, hein, cara? Jogaço. Você assistiu o jogo depois? Eu vi condensado. Kyle Pitts, eu sei que é difícil falar isso, porque você tinha o Pat Freiermuth, né, como primeiro tight end, eu tinha o Pitts, e o Freiermuth não tá jogando ainda, né? Começa aí no final do mês. Mas eu não estou nem um pouco arrependido de ter colocado o Kyle Pitts como meu primeiro tight end naquele podcast, porque ele é o ataque dos Gators inteiro, assim. Ah, ele é o ponto principal, né, cara? É capaz... Quantos jogos que Flórida vai ter nessa temporada? Acho que 9, né? Nove. É capaz dele... Ele já teve 3 TDs, né, na primeira semana. 3 TDs na primeira semana, uhum. Eu acho que tem chance dele terminar a temporada de 9 jogos com 15 touchdowns. É, não vai conseguir manter a média de 3, né? Não, óbvio que não. São 10 jogos. 10 jogos, então. 10 jogos. Um e meio por semana, mais ou menos. É, claro. É o objetivo dele. Fortes, né? A defesa de Ole Miss também, não estou tirando o mérito dele, né? Mas a defesa de Ole Miss, ela dá uma boa colaborada, sabe? Uma defesa não, mas aquele TDzinho dele no final do primeiro tempo foi um ajuste, assim, inacreditável. É um assim no meio do campo? É. Não, não é assim, é uma na sideline tem... Ah, tá, já sei o que você tá falando. É perto tipo do pylon, uhum. Perto do pylon, e tem o safety e o cornerback marcando atrás, é uma bola, tipo, embaixo, atrás dele. Então ele tá correndo embaixo, atrás dele. Então ele tá correndo vertical, e daí a bola lança atrás dele, né? A bola embaixo, ele olha, faz o ajuste perfeito e cai na endzone com a bola no colo. É um ajuste fundamental, assim, sensacional dele. Eu tô completamente enamorado com Kyle Pitts. Eu queria muito ver Kyle Pitts em Arizona, sendo bem sincero com você. Olha, bom. Precisa, cara, precisa ter um tight endzinho assim, lógico. Que não precisa bloquear muito, né? Exato. Não precisa bloquear muito e exato. Tal. Exato. Então, cara, o que eu vou te dizer, eu acho que as pessoas precisam conter um pouco com a empolgação, porque eu já vi gente falando em Kyle Pitts top 10, calma, vamos lembrar que é um tight end. Tight end, exato. Tem um valor posicional,
né? Vamos lembrar que teve uma rodada só, precisamos ver mais dele bloqueando, né? Precisamos ver mais dele bloqueando, isso a gente não viu ainda, e precisamos ver mais dele contra outros times, né? Como mais forte e tal, porque o Ole Miss, como eu disse, deu uma certa ajuda, mas ele foi muito bem, tá? Ele foi muito bem, deu para ver que o Dan Millen confia nele, que o ataque é focado em colocar a bola na mão dele, aquela coisa de coloca a bola na mão dos seus melhores jogadores, no caso é o Kyle Pitts. Então ele é um cara que cria mismatch, ele é um cara que o Kyle Trask procura ele. Agora, já que eu falei do Kyle Trask, contém uma empolgação sim com esse, Kyle Trask. Tá? Kyle Trask é um cara que não é um jogador de nível de NFL. Ele é um cara que ele processa o jogo de uma maneira lenta, tá? Ele se aproveita, tá? Ele se aproveita do sistema dos Gators, que é muito bom, Dan Millen é excelente. Para quem não sabe, o Dan Millen era coordenador na época do Tim Tebow, dos Gators do Urban Meyer. Então, é a fonte, sabe? É um cara que sabe explorar, sabe usar spread offense, mas contém uma empolgação com Kyle Trask. Se empolguem então com Kyle Pitts, mas Kyle Trask é um bom quarterback de college football nesse momento. Mais alguma coisa ali da primeira semana que chamou a atenção, Davis? Ah, tivemos primeira semana não, né? Semana passada. Ah, é a primeira semana, de verdade. Exato. Tivemos Oklahoma perdendo, né? Oklahoma perdendo de virada. De Kansas State. Kansas State pelo segundo ano seguido. E o Spencer Rattler não conseguiu virar o jogo no final, segurar a onda no final. Deixa eu ver o que mais aqui que teve. O Rattler, Miami, Florida State, não é o ano de Florida State, esquece. Segue a mesma desgraça de sempre. É inacreditável porque você olha e fala, meu Deus do céu, tem o fulano, tem o ciclano. E não adianta. Não adianta. O jogo tava acabado no primeiro quarto, basicamente. O que mais que... Deixa eu ver. Tivemos Georgia, um pouco decepcionante. Quer dizer, Georgia sofreu mais do que eu imaginava. Eu não digo nem assim que, nossa, sofreu, mas... Tomou um calor. QBzinho Stetson Bennett é um QB de Georgia, digno de Georgia, eu diria. Que muito parecido com LSU, sabe? Que você tem momentos de universidade, você fala, cara, esse daqui é desse time. O Stetson Bennett, acho que é um pouquinho da essência de Georgia, e isso não é legal. Eu achei bem, bem fraco. O Eric Stokes teve um bom jogo, tá? O Eric Stokes teve um bom jogo, com uma pick six retornada, algumas boas coberturas. Foi um bom Dizer que o Felipe Franks foi interceptado, Duas vezes. Ah, não é possível. Se não me engano, duas ou três, mas uma foi retornada. Foram duas. Cara, muito ruim o Felipe Franks. É uma alegria saber que ele não joga mais nos Gators. É muito bom. Então vamos pro jogos dessa semana, Davis. Temos algumas coisas interessantes. Deixa eu mudar aqui pra semana 5. Hoje temos dois jogos legais. Legais não. Dois jogos de universidades razoáveis. Temos o Wake Forest jogando contra a gloriosa Campbell. E temos BYU. Dois jogos de universidades razoáveis. Temos o Wake Forest jogando contra a gloriosa Campbell. E temos BYU jogando contra a Louisiana Tech. Hoje que eu falo sexta-feira, tá? No dia que esse podcast vai ao ar. Mas, assim, de jogo de sábado, legal, bom, jogo que jogo é o grande mal. Jogo, o grande jogo da semana, temos Auburn e Georgia, 8:30. Esse jogo vai ser muito maneiro, porque Auburn, outro jogador que se destacou na semana passada, a gente não falou, o Seth Williams. Ele teve um touchdown assim que ele tirou a alma do cornerback e ele mostra totalmente, é aquele verbo
que ele foi Mossed. Pra quem não do nome Randy Moss. Que é aquela bola contestada que, na verdade, né? Cara, ele tira e ele ainda empurra o cara na final, assim, tipo, cara, sai de perto de mim que você não merece respirar o mesmo ar que eu. E pra quem é mais jovem e não viu o Randy Moss fazia exatamente isso, tá? Ele meio empurrava o cara, tipo, com desprezo, assim, tipo, sai daqui. Exato. É, sai daqui, criança, deixa eu... que o pai tá jogando. É, o Seth Williams é um wide receiver que eu gosto demais. Ele acabou não entrando no meu top 5 lá quando a gente fez, mas ele ficou bem na beirada e ele tem um quê de Andre Johnson. Quem falou isso pra mim foi o Vinícius Lacasas, que trabalha no lance e tudo mais. E eu, quando eu falei, cara, é verdade. Aí eu comecei a prestar mais atenção nisso e que se você olha, você diz, nossa, que cara explosivo, que cara veloz e tal. Mas eles conseguem fazer tudo isso, né? Com uma consistência. Eu vejo o Seth Williams conseguindo separar vertical, mesmo ele não sendo tão rápido, eu vejo ele conseguindo ganhar essas bolas contestadas. Mesmo ele não sendo um jogador que você imagina com tantas jardas pós-recepção, ele consegue isso também. Então, é um jogador bem interessante. Outro e vai pegar um jogo muito maneiro, né? Porque a secundária de Georgia é boa. Você acabou de falar do Eric Stokes e tudo mais. Então, é um jogo, assim, de prospectos de alto nível. Diga lá, qual mais? Outro jogo que talvez valha a pena dar uma olhadinha, assim, é Texas A&M e Alabama, né? Texas A&M e Alabama. Eu acho que Alabama vai abrir o placar, larga a margem em algum momento. Mas, pelo menos, no primeiro tempo, aí Texas A&M costuma dar uma complicada para Alabama nas últimas temporadas. Gostei do jogo do Mac Jones, gostei muito do Jalen Waddle, e Alabama sempre aparecendo jogador, e Alabama sempre aparecendo jogadores, né? Incrível. Gostei dos running backs de Alabama também, então vale a pena ficar, dar uma olhada, mas por Alabama, que sempre tem bons jogadores, e aí vai ter pelo menos um adversário que possa oferecer alguma resistência. Agora, deixa eu te perguntar, o Mike Renner, lá do PFF, essa semana, mandou que esse time de Alabama terá 6 first rounders no draft de 2021. Olha, eu ia falar de um cara aqui que eu até esqueci, ainda bem que você tocou no assunto. Dylan Moses é um monstro. Sim. Só isso que eu queria falar. É. Ele chegou a falar em 6 jogadores. Eu, sinceramente, não acho que bate 6. Não, acho que é exagero um pouco, né? É. Exagero não. 6 seria o recorde, né? De Miami. Miami teve 6 na primeira rodada em um ano. Eu não acho, porque nessa minha conta, imagino que ele esteja Edgewood. Que pra mim não é hoje um jogador de primeira rodada. Também acho que não. E acho que ele tá contando com os dois wide receivers também, o Jalen Waddle e o Smith. Eu é acho... mais fácil pra mim os dois estarem que o Alex Leatherwood. Também acho. Mas eu não acho que os dois, assim, sabe... falar hoje, ah, vai ser primeira rodada. Não sei, eu acho que não. Ainda mais com a classe. Se tivesse que apostar, se os dois estariam, eu diria que não. Mas Christian Barmore, eu acho que é um jogador de primeira rodada. Dylan Moses, obviamente. Que é mais quem Harris, que... será que ele tá contando? Najee Harris, acho que não. Acho que não. Eu acho que até por ser pro Football Focus e tudo mais, acho que eles não gostam de running back, então... De Harris é um jogador tipo Derrick Henry, para começo de segunda rodada, por ali, né? É, eu vou te confessar que o Derrick Henry tinha mais alto do que... Não, para sair como a NFL... Ah, que... Não, para sair como a NFL enxerga, sim. Né? Derrick Henry foi o quê? Pick 45? É, por ali. O que mais que nós temos que postar? Ah, o Patrick Surtain, obviamente. Surtain é primeira rodada. É, esse é. É pouco provável que não saia. É. Então, acho que tem aí 3 com certa tranquilidade. Aí 4, 5 e 6. Já vai depender de muita coisa. Não colocaria minha mão no fogo, não. O que mais que nós teremos nesse final de semana? Teremos Florida contra South Carolina, né? Jogo bom de assistir também. Jogo legal. Acho que vai ser um bom jogo. Vamos ver se o Kyle Pitt segue a sua dominância. Ele teve 4 TDs, né? A gente falou 3, foram 4. Teve mais um no final ali.
Acho que é esses os principais jogos. Tem Clemson às 9 horas contra a Virgínia. Clemson, quero muito ver esse jogo para ver meu quarterback jogando. Ah, sim, é, Clemson. Que... Desculpa. Trevor Lawrence, nas duas primeiras semanas, jogou o fino da bola, tá? Fino. Ah, foi contra a galinha morta. Não interessa, jogou o fino da bola. 30 de 37 nas duas primeiras semanas. É. E teremos o Trey Lance jogando também, né? Aí, o problema do Trey Lance é que... Eu não sei como que vai ser a transmissão aí, porque eu vi que a galera tava reclamando que não ia ter transmissão ou que ia ser uma transmissão só lá para os Estados Unidos. Mas eu confio nos nossos garotos dos links corsários que eles conseguem, né? Botar um link aí para nós. Que vai mandar aquele auto N2 pra gente, né? Pra isso, por favor. Por favor. Que vai ser o único jogo aí de Trey Lance. Trey Lance aí que... Pra alguns... Não vai ter os outros jogos, né, deles, né? Não, esse ter? é o único jogo de North Dakota, pega Central Arkansas, e é isso, né? Podia ter mais, pelo menos mais uns 3, 4 aí. Podia, né? Porque um joguinho é muito, muito caído só, né? É, se eu fosse joguinho. Ele também nem jogava, então. É, sinceramente, mas pelo menos vai ser bom pra quem quer vê-lo jogando, assim. Não sei se vai fazer muita diferença pro estoque dele. Acho que é isso, de college é isso, né? É isso. Vamos então para os nossos palpites. Os nossos palpites aqui, que eu preciso correr atrás, que a situação tá começando a ficar tenso. Vamos lá, Davis. Este Thursday Night Football maravilhoso. Lembrando que não vamos ter Pittsburgh Steelers e Tennessee Titans suspenso por causa do Covid. Tennessee teve casos de Covid. Esse jogo vai ser reagendado para algum momento da temporada, né? É, possivelmente para a semana 7, né? É, 7 ou daí, 8 é o que estão... É, semana 7 é a bye dos Titans. É, possivelmente para a semana 7, né? É, 7 ou daí, 8 é o que estão... É, semana 7 é a bye dos Titans. E na 8, os Steelers pegavam os Ravens. Só que os Ravens têm a bye na semana 7. Então, o que eles fazem? Passam a bye dos Ravens para a semana 8 e os Steelers jogam na semana 7 na bye dos Titans. É, vão ter que jogar direto, né? Praticamente. É, exatamente. E o Michael Tomlin não gostou, hein? Reclamou disso daí e tal. Mas não tem o que fazer, jovem. O Mike Tomlin deu uma resposta muito, muito maneira na coletiva dele. Ele falou, o que você acha de jogar direto? Ele falou, eu não me importo. I don't care. Ele falou I don't care. Quem é que falou que não gostava? Foi alguém de Pittsburgh, não foi o Mike Tomlin. Alguém falou, mas ele não tem muito o que fazer, né, cara? Tem que jogar. É, jogador deve detestar, porque assim, começa a sua bye week. Entendeu? Exato. Vamos lá então, Davis. Thursday Night Football maravilhoso aí, entre Broncos e Jets. Broncos. Olha aí, eu vou de Jetsão. Bom, me ajuda aí, isso é mesmo. Jetsão. Porque esse é o típico jogo que os Jets adoram vencer. Vou manter o treinador. Adam Gaze adora esse jogo. Ravens e Football Team, Davis. O que você vai aqui? Ravens. Que surpresa, também vou de Ravens. Chargers e Tampa Bay. Tampa. Também vou de Tampa. Seahawks em Dolphins. Seahawks. Seahawks também. Óbvio. Eu sou otário. Vikings em Texans. Joguinho de 0-3, hein? Em Texans. Joga onde? Houston. Texans. Joguinho de 0-3, hein? Em Texans. Joga onde? Houston. Texans. Queria ir de Vikings. Deixa eu ver uma coisa. Vai, você confia tanto neles, eles são um bom time. É que os Texans adoram também começar 0-3 e depois dar uma resgatada, né? Os Texans são favoritos por 3,5 pontos. Meio alto isso aí. É, não entendi também não. Vou de Texans, vai. Saints e Lions em Detroit. Saints e Lions em Detroit? É, é em Detroit, Davis. Vou com Saints. Também vou com Saints. Browns e Cowboys em Dallas. Dallas. Também vou de Cowboys. Jaguars e Bengals em Cincinnati. Bengals.
Também vou de Bengals, primeira... Ai, primeira vitória, será? Joe Burrow já está merecendo essa vitória. Vamos ver quem é o favorito. Isso daqui, eu fiquei curioso. Os Bengals por 3,5 pontos, hein? Olha, que coisa. Sim. O que não faz um Thursday Night Football ruim contra a Miami, hein? Exato, exatamente, cara. Colts e Bears em Chicago. Colts. Também vou de Colts. Cardinals e Panthers em Carolina. Cardinals e Panthers em Carolina. Cardinals. Cardinals também. Giants e Rams em Los Angeles. Rams. Também Rams. Bills e Raiders em Las Vegas. Bills. Bills. Patriots e Chiefs em Kansas City. Patriots e Chiefs em Kansas City. Chiefs. Chiefs. Eagles e Niners. Esses daí, eu vou de Eagles. Não, brincadeira. Niners. E no Monday Night, teremos Falcons e Packers em Green Bay, pra ficar mais complicado ainda a vida aí dos Packers. Packers! Também vou de Packers. E aí só temos a diferença Jets e Broncos. A gente gosta de apostar no Thursday Night, né? Diferente. Sim, sim, sim. Semana passada teve, né? Teve. Me dei mal. E, enfim, é isso. Vamos ver. É engraçado. É bom porque as pessoas já estão rindo, né? Ouvem já rindo de quem errou. É verdade. Mas hoje vai ser sofrido, cara. Vai ser sofrido. Hoje vai. Esse jogo aí vai ser um... As pessoas estão rindo da gente que trabalha com isso e que tem que assistir o jogo, eu acho. É. Esse jogo aí vai ser um 19 a 15, sabe? Uma coisa nesse sentido, assim. É isso então, meu querido. Deixa eu dar uns recadinhos só rapidinho. Antes. Diga. Não esqueçam, toda segunda de manhã, por volta do meio-dia, tem reações da rodada. Por volta do meio-dia, tem reações da rodada lá no YouTube. Tá? Tem vários vídeos durante a semana no YouTube, On The Clock BR. Também estamos no Instagram e no Twitter, On The Clock BR. Não esqueçam de nos seguir, por favor, em ontheclock.com.br.